Boa noite, eu sou Valéria Maradini e está no ar o Somos Mais na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. E hoje, com um convidado muito especial, o Claudinei Brabo, um grande incentivador da cultura saltense. Antes de iniciarmos essa edição do Somos Mais, nós vamos falar um pouquinho da super promoção da Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Participe do super sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online. Um cruzeiro de 7 dias para o Caribe, com direito a um acompanhante. É só se inscrever no canal do YouTube do Cidade Ativa Online, ativar o sininho para receber as notificações. Bom, o nosso convidado de hoje, ele é um grande ícone da cultura da cidade de Salto. Um profissional renomado na área de produção cultural, com mais de 30 anos no mercado de produção e administração cultural, com foco principal na elaboração e execução de projetos culturais. Responsável por vários projetos e em destaque na nossa cidade, o Salto Fest Dance. Nós temos um prazer em receber o Claudinei aqui essa noite, Ney. Sinta-se em casa. Ok. A TV nos acolhe com grande satisfação e prazer, viu? Ok. Então, seja muito bem-vindo. E para iniciar, Claudinei, vamos falar um pouquinho sobre você. Quem é Claudinei Brabo? Boa noite a todos. Bom, Claudinei é um cidadão normal, comum, né? Que trabalha muito, né? Tem 65 anos, agora em 2019. Mas, assim, muito trabalho, vários projetos culturais, né? Eu trabalho basicamente com projetos culturais e sociais, né? Então, tem aí uma grande expectativa de grandes projetos pela frente. Sim, como saltense, né, Ney? Você sempre foi um grande incentivador da área cultural, responsável por vários projetos, né? Agora fala para mim, atualmente você está atuando em quê? Na produção cultural apenas ou qual é o leque que você abriu para atuar Olha, enquanto? hoje eu estou com dois grandes projetos, que é o Salto Fest Dance, um deles, e o Ribeirão Internacional Dance Festival, que é o outro projeto grande também, né? Fora isso, eu tenho também duas Expo Noivas, a Salto Expo Noivas e Festas e a Itu Expo Noivas e Festas, né? Basicamente, esses quatro projetos, eles me tomam quase todo ano, né? Tá vindo novos projetos, tá vindo um projeto chamado Sabores da Estância, que é um projeto, é um festival gastronômico, né? E tá vendo alguns outros aí que eu tô ainda gestando ainda, né? Mas com certeza vai sair, tá? Nossa, gostei dessa ideia aí sua do gastronômico da cidade. Vai ter alguma coisa ligada à empada frita ou é Sim. um. Na verdade, assim, o projeto gastronômico, os Sabores da Estância, ele é voltado à valorização do comércio gastronômico da cidade, né? Dos empreendedores gastronômicos da cidade. E para isso é nada mais que enaltecer, na minha visão, tem dois pratos que seriam os pratos culturais da cidade. Um seria empada frita, sem dúvida nenhuma, né? Que já é assim um Patrimônio patrimônio gastronômico. gastronômico da cidade, mas o outro é o pintado na brasa com arroz à grega, que era servido no restaurante do Salto. Esse prato, com esse festival gastronômico, eu vou tentar resgatá-lo. É, nós comentamos sobre isso num programa passado, né? Que Salto sempre teve na época boa do Rio Tietê, né? Nós tínhamos esse prato como um prato principal aqui na Sim. cidade. Legal, não sabia desse projeto. Vendíamos muito, assim, tinha dois restaurantes, né, que era o restaurante do Salto, que era lá na Cachoeira, e tinha um outro que era o Mandilão, Aquários, não Mandilão, Mandilão. Mandilão, que era do Nelson Mosca e do Bertinho Ferrari. Os dois Certo. eram os proprietários. Uhum. O Bertinho Ferrari e o Nelson Mosca, com as sobras de pessoas que tinham, porque o restaurante do Salto ficava entupido de gente, com a sobra eles conseguiam manter,
Vendiam assim 1.000 pratos por fim de semana, era um negócio muito legal. Certo. Ai, que legal. Esse projeto é novo para mim, eu não estava sabendo, né? E até então. Tem mais projetos Né? ainda, né? Tem mais, né? Tem mais. Ô, Ney, antes de falar sobre o Salto Fast Dance, que eu acho que é a nossa entrevista aqui hoje, para que os telespectadores venham a conhecer esse grande projeto que acontece na nossa cidade anualmente, né? Existe esse projeto que também já faz parte do calendário de atividades da cidade, que é o Salto Expo Noivas e Festas. Isso. Existe a edição daqui de Salto e existe de outras cidades É, também? eu, é, na verdade, eu produzo em Salto e em Itu, né? Salto Expo Noivas é um evento aqui de Salto e a Itu Expo Noivas é um evento de Itu, né? Mas a produção é feita por mim, né? É, na verdade, é a Bravo Cultural, que é a minha empresa, né? E que faz isso aí. Mas os dois eventos estão na sua 11ª edição. Os Os dois. dois. Então, e atraem assim muita gente, muitas noivas que vêm, fica nos estandes para conferir todos os quitutes, tudo o que tem, né? Na verdade, os casamentos têm 34 segmentos para você fazer um casamento. Então, um casamento pode ter 34 coisas diferentes para os empreendedores comercializarem. E isso atrai as noivas, né? Então é uma Certo. festa que é uma expo de negócios, mas é uma coisa muito glamurosa que acaba se transformando numa grande festa, né? Certo. E este ano é 9 de julho 9 também? de julho. O calendário municipal, por lei, a Salto Expo Noivas sempre é 9 de julho, que é o feriado estadual, né? Certo. Então, todo 9 de julho acontece a Salto Expo Noivas em Salto. E fornecedores é de Salto e região. Você acaba convidando, existem os parceiros? Na verdade é assim. Primeiro, quando eu começo a montar o planejamento da Salto Expo Noivas, eu faço contato com os empreendedores e com o comércio da cidade, né? Mas tem Certo. coisas que aqui não tem. Por exemplo, carro de noiva a gente não tem aqui em Salto. Então a gente é obrigado a procurar fora e aí a gente vai montando todo o esquema da exposição, né? Da mostra, né? Certo. E acontece onde, Ney? No Hollywood Fest, é um salão de eventos que tem no Jardim Panorama, aqui em Salto, que é perto ali do SESI, né? E é um salão muito legal, muito muito aconchegante, que cabe aí em torno de 800 pessoas. Então dá para a gente acomodar em torno de 34, 30, 35 expositores, né? Existe Ok. agora uma promessa que a prefeitura, mudando lá para Abadia, eles vão construir um salão de eventos maior, né? Aí a gente faria alguma coisa maior, porque assim, a demanda, eu tenho demanda para crescer. Eu não tenho local para crescer na cidade, né? Ela é muito carente de locais, né? Carece É. realmente, né? Que a gente vem falando faz tempo. Bom, Ney, vamos falar um pouquinho sobre o Salto Fast Dance, que é um evento já reconhecido internacionalmente, a gente sabe. Sim. Então, fala um pouquinho sobre o Salto Fast Dance, como tudo iniciou. Na verdade, o Salto Fast Dance, ele começou de uma brincadeira do meu irmão, né, do Rony, e acabou falecendo, mas ele começou numa brincadeira que ele precisava de alguns recursos para pintar a escola de dança dele. Então começou numa brincadeira assim, e eu não estava envolvido naquele tempo, há 17 anos atrás, eu fazia outras coisas, tal. E ele começou a crescer, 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 e chegou um ponto que ou a gente profissionalizava, ou a gente parava com o festival, né? Então, e aí veio a inauguração do Teatro Municipal, né? Da Sala Palma de Ouro, que vai completar 10 anos agora. E então, há 10 anos atrás, o Rony chegou para mim e falou assim: Ney, Claudinei, eu precisava que você ajudasse a assumir seu festival, porque eu venho de uma vertente da Escola de Engenharia Petroquímica, né? Na verdade, eu trabalhei 30 anos da minha vida com engenharia petroquímica, né? E a minha vertente na cultura era a fotografia, que eu
ainda tenho, faço bem e tal, aquele negócio todo. Mas daí, o que que eu fiz? Eu usei todo aquele aprendizado de exatas que tinha na manutenção de uma refinaria e tal, eu trouxe para o festival. Então, eu consegui organizar um festival, ele tem hora para começar, tem hora para ir tomar um café e tem hora para terminar, né? Então, é um festival tranquilo, você já participou, você já viu, né? Então, ele começa exatamente às 18, aqui em Salto, às 17h30, e termina às 23 horas, tal, tudo cronometrado, né? Então eu montei uma equipe muito coesa, né, de controle, onde na verdade no festival eu acabo ficando sentado no foyer com o rádio e controlando tudo, né? Então, mas é um festival muito legal, muito legal. A gente já conhece, né? Olá, Ney. Duas pessoas ali, a Joyce, dando boa noite para a gente, né? Todos aqui da Cidade Ativa Online, e a Débora Costa também está parabenizando pela programação, o Somos Mais, né? Uhum. Isso é super importante. Okay. Legal, vamos continuar então, Ney. Então, o Salto Fast Dance, esse ano, ele vai continua sendo a mesma, no mesmo modo, o mesmo formato, né? E fala para nós um pouquinho, Ney, o Salto Fast Dance, que já é um evento muito conceituado, o que que ele representa para a cultura saltense? Então, ele representa bastante. Eu estou mudando um pouco a formatação do Salto Fast Dance nesse ano, porque assim, eu quero trazer um intercâmbio maior para a cidade, né? Então, vamos exemplificar que com os festivais que se passaram, né? Imagine você que eu tenha, e isso aconteceu realmente, um bailarino, né, da cidade de Piracicaba, e ele dançou no Salto Fast Dance e acabou ganhando o prêmio de melhor bailarino daqui do festival nosso, né? E daqui ele foi selecionado para ir no festival que nós somos seletiva, que é um festival na cidade do Porto, em Portugal. Aí ele foi lá e dançou e ganhou o melhor bailarino de lá. Daí veio uma companhia, porque lá a visibilidade do festival europeu é maior, né? Um olheiro de uma companhia da Alemanha chegou para ele e falou assim: venha dançar no nosso grupo na Alemanha. Então ele saiu de uma cidade do interior, com uma perspectiva de vir fazer um festival na nossa cidade, e acabou sendo contratado por uma companhia da Alemanha, né? Então, esse é o intercâmbio que o festival faz, né? Nós fazemos, nós damos uma condição de um jovem poder seguir carreira na dança, né? O que que eu estou fazendo este ano? Eu estou trazendo muitos profissionais da dança de renome internacional para ficar uma semana dando workshops para as escolas de salto sem nenhum custo, né? O bailarino de salto, o dançarino de salto que quiser fazer os workshops, eles vão ter acesso gratuito aos workshops e poderem fazer, né? Legal. Isso aí, o que que vai acontecer? Ele vai começar a perceber, porque até um tempo atrás, havia a pouca participação das escolas de salto, das escolas de dança de salto. Por quê? Porque umas ficavam assim receosas, porque, nossa, nós vamos lá competir com gente que vem de altíssimo nível, né? E é assim, em todos os segmentos da vida, você aprende por osmose, né? Você aprende, você na área de artesanato, você começa a aprender e você vai aprender com quem sabe mais que você. Sim. Nunca com quem sabe menos, né? Isso na dança também, né? Então, a gente está fazendo esse trabalho, um trabalho que vai dar um resultado daqui a alguns anos, mas que eu acredito que a dança cresça ainda mais aqui em Salto. Então, ela está mudando um pouquinho, ela não seria só uma mostra competitiva. Não, não, não. Né? Vai ter um outro objetivo. Vai ter um... Vai ter um, porque realmente assusta, né, Ney? Um viés de ação cultural. Isso daí é uma novidade. É uma novidade. Porque até então ninguém e eu faz, vou trazer, né? Eu vou trazer esse ano uma professora da Alemanha, que ela dá uma aula que chama Anatomy Ballet, que é completamente, que ninguém sabe na cidade o que que é ainda, mas trabalha com
com a parte óssea do bailarino, tá. para evitar acidentes, evitar torções, aquele negócio. Isso todo. Vai fazer parte do workshop. Dos workshops. Ah, tá. Legal, bem diferente. Em Ribeirão Preto, eu estou fazendo, no Ribeirão Internacional Dance, eu estou fazendo uma coisa que eu vou aplicar o ano que vem aqui em Salto. Que é assim, a gente começou, já vai começar, o festival lá acontece dia 20, 21 e 22 de junho. Né? Mas nós vamos começar no dia 15 de junho lá. Porque nós vamos dar aulas para os alunos que vão participar do festival. Sim. E vão ficar com professores e ensaiadores para corrigir as falhas para participar do festival. Isso daí já é até uma prévia para o ano que vem. Para o ano que vem aqui, que eu vou fazer isso organizar. Também. Tá? Muito, muito bom. É, o Ney, como é que dá essa seletiva, né? Porque a gente sabe, eu como até uma parceira do Salto Fest Dance, né? Eu tenho a honra de ser convidada por você para fazer o cerimonial de abertura, uhum. né? No dia da premiação também. Então, a gente sabe que terminando a edição do ano vigente, você já começa a preparar o Salto Fest Dance para o ano seguinte. Sim. Então, eu sei que você, pelo menos 2, 3, 4 primeiros meses do ano, você já está com o processo seletivo. Sim. Como é que dá isso daí? É assim mesmo? É assim. Na verdade, tá. A gente manda os convites para as escolas, para aqueles que participaram. A gente abre um grande edital no Brasil inteiro, né? Tudo isso via web, né? Via internet, okay. né? E a gente manda os regulamentos, como é que é, e eles vão, eles começam as inscrições, né? Então, há uma primeira análise das coreografias, e aí a gente aceita aquilo que é realmente no nível aceitável para o festival, né? Certo. Mas isso é bem dinâmico, tá? Uhum. Bem dinâmico. O Ney, né, nós sempre tivemos conhecimento, né, dessa grande ideia toda, e você fazia um trabalho em conjunto com o seu irmão, uhum. né? E vocês sempre batalharam, sempre correram atrás de tudo, sozinhos praticamente, uhum. né? Com a ajuda da Fátima, sua esposa, que uhum. a gente sabe. Aí depois do falecimento, você tem... Porque é um evento de grande porte. Sim. Você tem... A estrutura sua qual é? Eu? Você tem uma equipe? É Não, você? É eu e a Fátima. Para organizar tudo. Tudo, tudo, tudo. Hoje em dia ficou muito mais fácil, né? Porque há 5 anos atrás, há 6 anos atrás, a gente pegava o carro daqui de Salto, né? Eu ia. Na verdade, a gente rodava 30 mil quilômetros por ano, eu com o Rony, visitando as cidades, levando os portfólios e tal. Hoje, isso faz tudo através do WhatsApp, Sim. faz tudo através da internet. Na verdade, eu começo o meu dia de trabalho às 8 da manhã e vou parar às 23 horas, praticamente todo no computador. Né? Eu falo com todo mundo, falo com gente na Bahia, falo com gente no Ceará, falo com gente na Amazônia. Tem uma cidadezinha que vem esse ano, Tailândia, eu não imaginava de onde ficava. Né? Tailândia é uma cidade que tem 140 mil habitantes no meio da selva amazônica. Ela fica no Pará, bem no meio da selva amazônica. Fica a 400 quilômetros de Belém. Né? E lá tem escolas de dança. Né? E eles se interessaram em vir. Então, vão vir para o festival, né? Em Salto. Né? Por que vão vir para o festival em Salto? Porque é um festival que ele já ganhou uma projeção nacional de organização. Né? Uhum. É talvez assim, um dos melhores festivais que são muito bem organizados. Né? Então, isso. Eu acho que é trabalho, é uma sistemática que a gente conseguiu fazer, conseguiu montar. Né? É lógico que o Rony faz muita falta, tá? Muita falta, mas a gente está tentando contornar isso aí. Na verdade, ele está sempre presente. Tá? Com certeza. É a grande figura, né? Olha lá, tem mais alguns recadinhos ali, né? O Joel Nascimento, né? Faz aí um elogio pra gente, que agora sim a TV online vai ter cada vez mais audiência. Com novos apresentadores. Olha tá lá, um abraço aí pro irmão de Taboão da Serra. Olha que joia, muito legal. O Joel Nascimento também, que faz aniversário hoje, ó. Parabéns ali, ó. João Carlos, acho que deve ser irmão, né? Então, parabéns aí.
O Ricardo Mota, estou vendo o Ricardo Mota sempre presente também aí nas programações, né? Boa noite, Salto. Precisa de mais divulgação e cultura. Ô, Ney, dá uma chamada para nós aí. Não, na verdade Salto é assim. Salto precisa de mais divulgação na verdade, da nossa cultura. Eu acho que Salto é uma cidade onde, da região que tem mais eventos culturais, e muitos eventos culturais. Nós chegamos até a ter congestionamento de eventos culturais, né? O que precisa, e eu vou dar o exemplo disso dentro do Salto Fest Dance, numa reunião que a gente teve em São Paulo, né? E estava um dos produtores do Festival Internacional de Joinville, que é o maior festival do Brasil, né? E assim, o Festival de Salto, com 320, 360 coreografias, né? De 320 a 360, ele é muito próximo do Festival de Joinville, com 340 coreografias. Né? É muito bem o que muda? O que muda lá é que a cidade comprou a ideia do festival. Então, a cidade para em torno do festival. Então, desde que você desce no aeroporto de Joinville, você já é recebido. Então, é um negócio assim, é tudo o Festival de Joinville. Eles transformaram o Festival de Joinville num produto turístico. Sim. Tá? É o que não acontece em Salto. É o que não acontece em Salto. Então, eu tinha problemas, por exemplo, há 5 anos atrás, de hospedar os grupos que vinham. Hoje, nós já não temos mais esse problema, que nós temos 2 hotéis, eles compraram a ideia, né? O Salto Plaza, por exemplo, hoje é patrocinador do festival, Salto Plaza Hotel, porque ele consegue lotar o hotel, né? E agora, nós estamos fazendo um trabalho no comércio gastronômico da cidade, para que... há 5 anos atrás, por exemplo, eu só tinha o Escalete aberto no dia 7, que é feriado na cidade. Hoje eu já tenho vários, né? Então é necessário que haja uma conscientização da associação comercial, que eu crie uma demanda, eu trago gente. Sim. Né? Agora a cidade tem que aproveitar aquilo que eu trago, né? Com certeza. Senão não adianta. Porque o bailarino, quando desce aqui na frente da Sala Palma de Ouro para entrar no festival, ele já pagou a sua inscrição, ele já fez tudo, né? Tudo que tinha que fazer ele já fez. Sim. Né? Mas ele traz dinheiro para comprar o artesanato, ele traz dinheiro para comprar alguma coisa, ele quer levar uma lembrança da cidade, ele quer visitar os locais, né? Então a cidade tem que comprar essas ideias também, né? Sim. Então é nesse ponto. Então, não falta opções culturais na cidade, não, né? O que falta é uma boa divulgação da prefeitura, que não faz também, né? Por uma série de motivos. E o que falta, talvez, na cidade são produtores culturais. Produtores culturais de nível, né? É o que a gente tem batido nessa tecla dentro do Conture, inclusive, né? Porque assim, não há... assim, você faz um evento, mas é aquela pessoa que faz... aquela coisa meia boca, né? Não pode, tem que ser um negócio profissionalizado. Mas... Tá certo. Olha, nós vamos fazer uma chamadinha aqui para um dos nossos patrocinadores, né? Que é o Estar Estampas, do nosso grande amigo Joaquim. Ah, do Joaquim. Né? Então, o Estar Estampas, ele trabalha com vários tipos de estampas. Camisetas, bonés, azulejos, relógios, canecas, o papel arroz comestível, o squeeze, placa de carro para casamento, gravatas, bordados e banners. O Estar Estampas também estampa em camisetas pretas, tudo na hora. E tem uma novidade, já está sabendo da novidade do Joaquim? Do Estar Estampas? O Joaquim está sempre com novidades, né? Tá, né? Então, o Joaquim trouxe agora, ele conseguiu trazer para Salto um estúdio móvel. Ah, é um eu trailer, vi esse estúdio. Um estúdio trailer, né? E dentro desse estúdio, há a possibilidade de se fazer as fotos com o fundo personalizado. Você escolhe a imagem e ele consegue fazer, né, estampar ou produzir a foto com o fundo que você quer. O contato, para quem tiver interesse, né, o Estar Estampas, falando com o Joaquim, é 11 97452-5425. Ok? Olha lá, quem sabe, né? É uma chamadinha para o Joaquim também, está fazendo uma divulgação aí do nosso evento, né? Sim, sem dúvida. Olá, talvez pessoal, ele leve o trailer lá para o Salto Fest Dance. Quem sabe? Né? Quem sabe? Pessoal, faça como o Joaquim, viu? Faz o seu anúncio com a Cidade Ativa Online, através dos contatos 11 99903 8834
ou então 11 4021 5570. Onei, a ideia é boa, né? De chamar o Joaquim, de chamar o estúdio, o É trailer legal, lá. legal. Se ele ficar na frente do teatro, ele vai ter trabalho o dia todo, né? Vai, Vai ter trabalho o vai. dia todo. Porque circula nada, mais de 1.000 pessoas por Ah, dia circula, circula entre entre. pais, Sim, bailarinos, coreógrafos, convidados, mais ou menos umas 1.000 pessoas circulando por dia. É, você tem ideia do ano passado, você com o stand levou coisas que não eram de bailarinos, né? Não, E não. acabou tendo É, uma surpresa muito sim. agradável, né? É porque o pessoal gosta de um artesanato diversificado também, né? O Ney, ali, olha, tem mais algumas mensagens chegando. Marcelo, boa noite a todos da equipe da Cidade Ativa, parabenizando a gente também pelo programa Somos Mais, né? E que está muito interessante a entrevista que nós estamos fazendo com você. Esses eventos culturais, ele deseja que esses eventos culturais venham a enriquecer a cidade de Salto e região. A Luci Alves Inês, nossa parceira também. Parabéns pelo convidado de hoje, Valéria, né? Ela gosta muito de você. É, tanto de você quanto da Fátima. É, tá Fátima vendo? não pôde estar presente, que ela está fazendo um curso, né? Fátima está se Tá no especializando também, Senac, né, no Senac, na parte na de área organização de de eventos. organização de eventos, né? Está sempre, olha lá, e chegando outros também, o Rogério Muniz, que é do Embu das Artes, está nos assistindo. Que legal, né? Aumentando a audiência cada vez mais, isso é muito bom. Ney, a edição deste ano acontece entre final de agosto, começo de setembro. Isso, começa dia 30 de agosto. O formato é o mesmo, né? O formato é uma noite de abertura, uma noite de gala de abertura, né? Aí Certo. tem as noites de mostra competitiva, os workshops, né? Tudo aquilo lá. E a noite de gala e premiação depois no final, né? Mudando um pouco a coisa também, né? Nessa noite de abertura eu sempre trazia de fora grandes companhias. Esse ano não estou fazendo isso, né? Eu estou trabalhando, na verdade, duas pessoas daqui estão trabalhando muito nisso, que é a Marisa Gil, né? Sim. E o Arilton Assunção, que está ajudando ela, estão preparando um espetáculo chamado Trilha, que vai abrir o festival. E o grande lance dessa abertura é que 50% da bilheteria nós vamos doar no dia para a Casa de Belém. Então, nós estamos Além fazendo. de tudo, também o evento está prevendo uma ação social. Não, na verdade, assim, o evento não, né, nós queremos ajudar Salto a desenvolver alguma coisa, né? Tanto na abertura quanto no fechamento do festival, nós queremos dar para os. O festival ele é feito para os bailarinos, né? O espetáculo de fechamento, que é a gala e premiação, ela é feita para os bailarinos que dançaram no festival, né? Sim. Então, nós vamos fechar também com Faces Ocultas, né? Sempre é com Faces Ocultas que a gente fecha os festivais. E a ideia é que nessa abertura a gente consiga ajudar a Casa de Belém, que está passando por alguma necessidade. Então, a gente sentou e falou assim, olha, vamos fazer com a Marisa, com o Ari, né, com o Arilton, e vamos fazer esse trabalho aí para poder Nossa, ganhar. Ney, que ideia excelente, né? Porque nós temos muito, acho que um dos melhores bailarinos que a gente tem na nossa cidade, que também já são reconhecidos internacionalmente, né? Eles podem também fazer parte efetivo de todo esse processo, Sim, né? claro, Você me sim, está claro. falando que não vai estar chamando companhias de fora, eles criando o Isso espetáculo, né? É oportuno, na né? verdade é E assim, para você abrir o Salto Fest Dance, um festival produzido pela Brava Cultural, o espetáculo não pode ser um espetáculo assim como final de ano de uma escola. Tem que ser um espetáculo temático, ele tem que ter um tema e se desenvolver em torno de um tema, né? Então isso foi proposto, né? E a Marisa abraçou isso, legal. Então eles estão lá ensaiando, estão fazendo um trabalho que vai ficar muito legal. Então vai ficar muito Nós legal. tivemos oportunidade este final de semana de estar presente num evento sobre o Rio Tietê.
E Marisa Gil colocou ali uma coreografia bem digna do tema em questão, da conferência que aconteceu, e a gente conseguiu fazer um pequeno comentário. Ela acabou fazendo um pequeno comentário. Marisa Gil é uma pessoa fantástica, e junto com Ari Assunção, Ney, você vai arrebentar com esse festival esse Se ano. Deus quiser, né? Muito Acho que bom, vai ser muito muito bom. legal. O Ney, esse evento, ele praticamente já faz parte não só do cenário cultural, como do calendário oficial de eventos da cidade, sim ou não? Sim, ele tem lei municipal que reconhece ele como um dos eventos que acontecem sempre em setembro, no começo de setembro. Então é tranquilamente assim, ele é considerado hoje talvez um dos principais eventos da cidade, no viés turístico até, né? Além de ser cultural, ele traz muita gente de fora. Então, como acontece a festa de setembro praticamente simultâneo ao festival, nós acabamos levando muita gente lá na festa, que acaba conhecendo, tal. E todos saem encantados com as cidades, todos saem encantados. Eu tenho assim um feedback posterior, assim, que volta no ano que vem. A gente já praticamente fica tranquilo quanto à divulgação do festival, né? Então não é preciso mais. Mesmo com a falta do Rony, que faz uma falta tremenda, a gente andar 30 mil quilômetros por ano, né? As pessoas já entram em contato, né? Então começa em janeiro, já começa, olha, quando vai acontecer a inscrição do festival, quando começa, tal, aquele negócio todo, então há aquela movimentação, né? Uma outra coisa que nós mudamos no festival esse ano é assim, todos os festivais do Brasil, eles têm parcerias em torno de ter um fotógrafo, que tem o nosso festival tem, que é Solange Avelino, e uma pessoa que filma as coreografias, né? Então, essas duas pessoas, elas em todos os festivais do Brasil, eles acabam comercializando depois, no foyer do teatro, o produto que eles estão fazendo, que eles produziram, né? No festival esse ano não vai acontecer isso, tá? Nós vamos dar para cada escola que vier no festival todas as coreografias gravadas, né? Isso vai estar dentro do escopo do festival, né? Certo. Então é assim, você não precisa mais comprar, você já vai receber, né? E aí é um negócio legal que todo mundo assim, nossa, mas como que vocês vão fazer isso? Nós vamos fazer, né? Grandes mudanças, Grandes né, Ney? mudanças, então. Grandes mudanças. O Ney, interessante, você comentou uma coisa, né, que realmente a gente vê dentro da proposta, até mesmo do contour, de estar trazendo o turista para Salto, não o excursionista, né? Salto, ele carece do turista, aquele que venha e que fique na cidade por um final de semana. O Salto Fastdance, ele é um, se não for o único, é um dos eventos que traz o turista. Traz e Porque fica, ele né? tem que ficar, ele quer ficar, ele quer participar, ele quer conhecer a cidade, né? E você sabe que esse ano, provavelmente, o trem vai apitar, né? Espero. Provavelmente nós vamos ter aí a inauguração do trem republicano. Está se trabalhando nos finalmente, né, para que o prefeito consiga realmente sacramentar isso daí, né? Porque o turista, ele vem, ele quer. É um ponto é necessário para o turista realmente é conhecer lá o complexo turístico, a cachoeira, né, a história lá do Rio Tietê. Depois tem a Ilha do Emai, que é a ilha nova ali, né, que foi recém-inaugurada. Agora, durante o acontecimento do Salto Fastdance, eles ficam alojados ou em algumas escolas, Algumas escolas. mas tem o tempo livre Sim, também que sim. eles podem fazer um tour pela Sim. cidade. Na verdade é assim, né? Nós fazemos o festival em 2 finais de semana, né? Então nós temos o 30 e 31, que normalmente a gente destina para as escolas, os grupos que são da região toda, né? Que são da região toda.
Então, o que que acontece? No outro final de semana, que é o final de semana grande, que é o 7 e 8 de setembro, né, a gente deixa para os grupos que vêm dos outros estados. Eles chegam aqui no dia 6 e eles vão embora só no dia 9. Então, e o que dança no dia 6, ele fica dia 7 e dia 8, ou fazendo workshop, ou passeando na cidade. E depois vindo assistir o festival aqui, né? Então, porque eles também, é aquele negócio, todo mundo quer ver o que o concorrente está apresentando, né? E diferente dos outros festivais, nós temos um outro festival em Salto, que é o DanSarte. Diferente do DanSarte, a premiação não é por dia, a premiação é só no final. Então, uma coreografia que dança no primeiro dia, ela vai disputar com uma coreografia que dança no último dia da mesma modalidade e categoria. Então, essa coreografia que vê no primeiro dia, ela quer ver quem está dançando lá no final, para ver se ela tem ou não condições, sei lá. Como é que... Essa é a grande troca do festival, né? Isso é muito importante, né? Então, isso segura o turista. E segurando o turista vai gastar, vai ter que Consumir na comer, vai cidade. consumir, vai no escalete, vai nos barzinhos, isso se, A cidade a fica mais cidade fica movimentada, mais né? movimentada. E coincide também de termos o dia 8, que é um feriado nosso, Que é nosso. né? Em comemoração ao dia da padroeira. Então a cidade sempre fica lotada. O Ney, olha lá que interessante. A Nina Alves, ela é uma dançarina árabe. Olá, direção do programa aí. Nós estamos atrás aí da cultura árabe, né? Quem sabe a Nina consiga dar uma dica para a gente aí. A ideia da TV aqui é alguma coisa Nina Alves. nesse sentido. Ela é de São Paulo, quer conhecer Salto, por que não? Né? Por que não vem? Dá tempo ainda de se Você sabe inscrever, que Ney? tem. Dá No, dá tempo. tempo ainda, né? Tá? Só você entrar no www.saltodance.com e aí procurar lá. Tem lá, tem todas as informações. www.saltodance.com. Como a dançarina a Nina Alves, nós temos uma saltense que não mora aqui, ela é radicada em São Paulo, que ela é irmã do Carlinhos Zéfora. E ela faz aqueles lenços, aqueles Essa. lenços das dançarinas que elas dançam, dançarinas, é tudo a Terezinha Éfora que faz. Ela é de São Paulo, ela só faz isso. Olá, está vendo, Nina? Quem sabe aí, olha, se você é o Ney, precisa participar grupo ou pode ser Pode ser coreografia individual solo, grupo, solo? tem tudo no site. Você participa solo, duo, trio ou grupo, tá? E é só ir no site e abrir, aí tem todas, abaixar o regulamento, é tudo online hoje é tudo muito fácil. Ou no site, ou no smartphone, é só digitar www.saltodance, tudo junto, né? Saltodance com um e no final, .com. Isso. Ô, diretor, vamos guardar esse nome aí, Nina Nina Alves, Alves, fazer eu vou contato até. com a Nina Alves, né? Muito Muito bom. legal isso aí. Carol embaixo, Ah, Carol Carol, de a Carol é de Araraquara. Araraquara, parabéns pelo programa. Obrigada, Carol. Eu tenho também, tem os grupos de Araraquara que vêm para Salto também. É mesmo, né? Tem grupos Gente legais lá, lá. né? Ok, vamos ver agora um vídeo com alguns anúncios da programação da Cidade Ativa Online. Não perca todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A voz do mundo levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Fique ligado aqui na Cidade Ativa Online. A nossa TV online. A programação mais polêmica de todos os tempos. Ponto de vista. Quarta-feira, às 19 horas, na Cidade Ativa Online. Não percam! Olá, amigos, não perca, somos mais, trazendo histórias incríveis para você e para sua família. Quinzenalmente, às quartas-feiras, às 19 horas, na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Música.
você gosta de saber mais sobre saúde, terapias naturais e como se cuidar melhor? Então não perca! Saúde Ativa, todas as quintas-feiras, às 19 horas, na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Espero por você! É isso aí, galera. Eu sou o Jonathan Arbex. Estaremos aqui todos os sábados às 18 horas com o Aperta Start, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Até lá! Olá, pessoal! Não percam todos os domingos o Japão Show, às 10 horas da manhã, trazendo a vocês informações de tudo o que acontece no Japão, como notícias, variedades e curiosidades. Fiquem ligados aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Cidade Ativa Online をご覧の皆様、毎週日曜日の朝10時より日本のニュース、バレエティなどの番組を皆様にお届けしております。では来週またこちらのCidade Ativa Onlineでお会いしましょう。皆様ごきげんよう。ありがとうございました。Olá, Ney, de terça a domingo, sempre uma programação ao vivo aqui na Cidade Ativa Online. Vale a pena a gente conferir, né? É, legal. E pedir aí para o pessoal para divulgar, porque nós estamos concorrendo aí um cruzeiro, viu, Ney? Cruzeiro, né? Você viu que é legal aí, né? O Caribe ainda. Para o Caribe, nossa, vamos embora. Ô, Ney, para 2019, além do Salto Fast Dance... o Expo Noivas e Festas, que já é, né? Quais outros eventos você está organizando como produtor de eventos mesmo? Eu estou trabalhando hoje no Ribeirão Internacional, International Dance Festival, que é muito parecido com o Salto Fast Dance, em termos de organização, né? E estou trabalhando neste projeto ainda, né? Nessa formatação de projeto, do Sabores da Estância, né? E também estou dando uma mãozinha para a Fátima no curso de organização de eventos lá, né? Certo. Ela tem que fazer alguns eventos. Vamos aproveitar um pouquinho então, né? Já que nós estamos, né? Eu acho que todos os telespectadores estão bem ligados aí, pelo menos pelas mensagens que a gente está recebendo. Como que você pretende fazer esse... É um festival também da área gastronômica, né? Vai envolver empresas, vai envolver restaurantes. Como é que vai dar? Na verdade é assim. A ideia básica é assim. É cada restaurante que vir para esse festival gastronômico, ele vai elencar, vai indicar um prato dele, que seria o prato onde as pessoas vão consumir e votar nesse prato, né? Então, vamos dizer assim. É meio competitivo? É competitivo. Tá. Ganha prêmio e tal. Certo. O público também vai ganhar prêmios, né? Como acontecia lá com a Empada Frita, né? O festival de Empada Frita. Certo. Mas vai ser assim, são pratos diferentes, né? Vai ter os pratos, vai ter várias categorias, né? Certo. Comida caseira, tal, todo esse negócio. Os quitutes, a empada frita seria um item separado, né? Então, tá. Eu já tenho aí alguns que vão entrar com umas empadas, uns recheios... Os tradicionais e os diferentes. Diferentes, tá? Tá. Então, é assim, a gente vai eleger uma empada frita que seria a melhor empada da cidade. Certo. Tá? Vamos dizer assim, um hambúrguer que seria o melhor hambúrguer da cidade, um pastel que seria o melhor pastel da cidade. A ideia é essa, a ideia é a gente valorizar os comerciantes que aí estão na área gastronômica e eles tirarem proveito também, porque você vai ficar durante um ano com um selo que seria assim, olha, eu vou, a minha pizza é a melhor pizza de Salto, entendeu? A ideia é essa, né? Nós estamos ainda estudando isso porque com a vinda do Senac para Salto, Senac Salto, né, que está lá no, perto da Igreja Conceição, lá no Buru, eles têm uma enorme cozinha e têm um interesse também participar do festival. Então, nós estamos
formatando, ver como que é possível fazer isso, se nós faríamos isso nos próprios locais da cidade ou se faríamos isso em um local... Tem que haver uma formatação, esse estudo que eu estou fazendo agora. Né? Então, você tem um ano para fazer isso, Ney? Tenho antes de um... Eu queria fazer isso em junho do ano que vem. Em junho do ano que vem. Até fazendo parte em comemoração ao aniversário da cidade, isso, alguma coisa? Final em junho, né? Tá. O festival teria, assim, 30 dias de festival na cidade, né? Certo. Então, teria 30 dias onde haveria os consumos desse prato e tal, né? Então, nós temos várias... A ideia é para... O Ney, você está caminhando com pernas próprias para esse evento ou você está contando com algumas secretarias municipais? Nenhuma. Uma das premissas do meu trabalho é que, todo o apoio da prefeitura tem que ser apoio logístico. Eu não quero usar nenhum centavo público porque... se você imaginar que a saúde depende muito mais desse centavo público do que um evento cultural, então eu não quero isso. Eu quero, através da iniciativa privada, poder apoiar os meus eventos e a gente trabalhar nesse sentido, né? Então, e luto por isso. Luto, assim, até... Às vezes eu sou muito chato com gestores culturais da cidade, no sentido de... eles criarem alternativas para as pessoas poderem andar com as pernas próprias. Porque você sempre dá a vara de pescar, mas não ensinar a pescar, é o que todo gestor gosta de fazer, porque a cada 4 anos ele precisa de votos, né? Ele precisa que o pescador vá lá, fale assim, olha, eu te dei uma varinha de pescar. Mas o interessante, para mudar esse país, a gente tem que ensinar a pescar, né? A gente tem que fazer com que cada um aprenda, com que cada um caminhe com pernas próprias e possa fazer o seu trabalho, né? Uma proposta que eu fiz há mais ou menos uns 6 meses atrás com o nosso prefeito municipal foi ele privatizar a Paixão de Cristo. Entendeu? Privatizar. E ainda não tive a resposta. Não obteve resposta ainda. Por que disso? Porque há 25 anos atrás, nós começamos a Paixão de Cristo aqui em Salto e Piracicaba começou a Paixão de Cristo lá em Piracicaba. Tá? Há 15 anos atrás, a Paixão de Cristo de Piracicaba, ela ficou responsável, quem ficou responsável por ela foi a Associação Cultural Guarantã, que era uma associação de atores, de grupos de teatro. Existe até hoje, Associação Cultural Guarantã. A nossa Paixão de Cristo hoje, ela consome 250 mil por ano, né, para produzir, e a Paixão de Cristo de Piracicaba, ela consegue ter um lucro de 300 mil e não tem um centavo de dinheiro público nela. Né? Quer dizer, ela tem lucro. Mas tem lucro, tá? Ela apresenta 13 espetáculos, nós apresentamos 2, ela apresenta 13, 3 são gratuitos, né? E 10. É uma série de coisas que, assim, é uma série de coisas que é necessário, uma mudança de mentalidade das próprias pessoas que vivem na cultura, né? Eu acho que todo mundo tem condições de projetar e de fazer planejamento de qualquer evento cultural. Certo. Tá? Qualquer evento cultural. Ney, eu fiz essa pergunta porque a gente sabe que a prefeitura ela dá o apoio institucional. Mas, às vezes, dependendo do evento, é interessante para uma determinada secretaria. Então, no caso, a nossa Secretaria da Cultura, né? Ou Secretaria do Desenvolvimento Econômico. Então, eu fiz essa pergunta justamente para ver... É óbvio que você já deve ter apresentado uma prévia do projeto. Já apresentou, né? Para que eles tenham conhecimento também do que vai acontecer na cidade e tudo mais, né? Porque acaba sendo interessante. Sim, claro. Né? Sem dúvida nenhuma. Eu acho que, quando você parte para fazer um evento cultural, um evento turístico, eu acho que a gente tem que apresentar um projeto, depois há uma série de discussões, a gente consegue formatar para as arestas e tal, e ele acontece, né? Um dos grandes projetos que tem em Salto, e um projeto maravilhoso, é a festa Nipo-Saltense.
E é um negócio fantástico. A Nipo Brasileira, né? É a Nipo Brasileira. É Nipo Saltense, acho que é, não é? Eu acho que é, deve ter mudado que de nome. É uma associação nipônica, uma associação da cultura japonesa que existe na cidade, e eles conseguem fazer a festa nipônica aqui na cidade. E eles não usam um centavo dinheiro da prefeitura. É. Tá? Em compensação, né, nós fomos fundados por italianos. E os italianos não conseguem fazer a festa italiana. Entendeu? A festa Ítalo tem um formato diferente. E se você pegar os descendentes italianos, por exemplo, da cidade, uma família de descendente italiano são os donos da loja 100. E não consegue captar. As lojas 100 patrocinam o evento nipônico, mas não patrocinam o evento italiano. Sim. Por falta de projetos. Na verdade, eles não conseguem fazer os projetos. Não conseguem apresentar. Eles sempre foram acostumados a depender da prefeitura, né? Uhum. Isso desde os primórdios, lá desde os anos 60, veio essa cultura do paternalismo, né? Que eu acho horrível isso aí, né? Então, eu assim, abomino, né? E eu brinco muito, e o Geraldo sabe disso, né? Todo ano eu levo o projeto do Salto Fest Dance para o Geraldo, e ele fala assim, o que que você precisa da prefeitura? Não preciso de nada. Quanto menos a prefeitura aparecer lá no teatro, menos ela vai atrapalhar. Entendeu? Então, é a realidade. A gente brinca com essas coisas, mas é a realidade, né? Eu acho que a prefeitura, o poder público, tem outros problemas muito sérios, né? Educação, cultura, segurança. E é muito mais sério do que a gente fazer um evento de qualquer natureza, né? Se a gente sentar e projetar e planejar, vai sair tranquilamente, é tranquilo. Mas são eventos, né, que traz nome para a cidade, né? Sim, então, sim. Isso, eu achei isso muito importante, a gente sempre discutiu sobre isso daí, né? Certo. Falando sobre a festa japonesa, a Cidade Ativa Online, semana passada teve a oportunidade de também estar conversando com o Cláudio Terasaka, o Dr. Cláudio Terasaka, que é um dos organizadores assíduos da festa japonesa. Sim, ele é da diretoria. Nós vamos trazê-lo aqui para o programa, que a gente gostaria que ele também falasse um pouquinho, porque é um evento que pegou muito na cidade, muito bem organizado, é o que você comentou, né? É um dos eventos assim melhores estruturados em termos de... E nós estaremos trazendo também o Dr. Cláudio Terasaka para estar fazendo... vamos entrevistá-lo, né? Vamos Sim, conhecer, claro, um pouquinho sobre toda essa cultura que é fantástica também, né? É um trabalho que eu imagino que é bastante grande também deles. Também, né? Unei, para finalizar, existe, assim, algum apelo que você gostaria de fazer aos governantes da cidade? Não é nem em termos financeiros, a conversa nossa está fluindo, né? A gente já entendeu toda a dinâmica da coisa. Porém, às vezes, uma chamadinha de atenção, né, para os nossos administradores, os gestores que estão aí. Tem várias, né? Então, várias, aproveite, né, que a Cidade Ativa Online... A coisa que eu mais defendo, e isso aconteceu no plano municipal, plano diretor de turismo, né, é que os gestores da cidade, os gestores do turismo e da cultura, deveriam dar mais oportunidades para o trade da cidade. Nós temos aí artistas fantásticos que fazem decorações, né, de eventos, tá? Tipo Marcelo Prosteter, que não estão sendo aproveitados. Estamos indo buscar em outras localidades. Nós temos organizadores de eventos, tranquilamente, tem bastante aqui na cidade. Organizadores, não produtores, organizadores. E nós estamos indo buscar em Elias Fausto, em outras cidades, né? Então, eu acho que deveria dar mais oportunidades para os saltenses mostrarem os seus talentos, né? É isso, e eu acredito que se isso acontecer, muita gente vai ficar surpresa. Porque nós temos talentos assim enormes na cidade, né? A gente não pode nem perder o título de celeiro dos artistas, não, né? Não, porque tem muita coisa. Tudo muita que há de melhor em termos de
teatro, cultura, música, dança. É, tá aqui, né? Tá aqui, tá aqui. Então, é. Nós não ficamos devendo nada para ninguém, né? E isso é, eu acho inadmissível você buscar um profissional de fora para fazer uma decoração de carnaval se a gente tem aqui. Tá. Né? Por exemplo, você buscar um profissional de fora para fazer os bonecões da barra, quando nós temos aqui. Então, é uma tradição. O Marcelo participa em partes, não, né, da confecção. Não. Mas já participou, já, né? Já participou, mas não, né, participa mais. Marcelo, João Martim Bianco. É. E temos outros grandes artistas aqui, Bixigão. Sim. O Evandro Schiavone. Quer dizer, são artistas plásticos, mas o Elias, mas que poderiam ser melhores aproveitados, né? Tivemos oportunidade também, esse final de semana, a equipe toda da Cidade Ativa Online esteve participando, fazendo a cobertura do evento sobre o Rio Tietê, e algumas pessoas nós conseguimos fazer uma pequena entrevista. Entre eles, a gente conseguiu entrevistar o Ivanildo, que é o pintor de Pé e Boca, que também a gente vai pedir a permissão futura aí para a TV, para a gente conseguir trazer também o Ivanildo aqui para falar alguma coisa sobre o trabalho que ele desenvolve. Ele é um pintor de pé e boca, faz um trabalho fantástico, né? Ele faz parte da Associação Salto Arte, inclusive, né? Não é só um artesão, é um artista. Nós temos, esse por exemplo, garoto lá na parte do artesanato, às vezes a gente descobre muitas coisas, né? Com as exponoivas a gente acaba descobrindo. Mas nós temos uma artesã aqui em Salto, ela mora lá no Jardim das Nações, eu já falei para você, que ela faz aqueles desenhos em pratos com ouro, aquele negócio todo. Eu não me lembro o nome dela agora. É a Lenita. Lenita, isso. Na porcelana. E na porcelana, que ela vende muito fora. Vende. Vende muito. E muitos aqui, Salto, aqui não a conhecem. Não conhece. A própria secretária do desenvolvimento social não conhece, do desenvolvimento econômico não a conhece, né? Então muita gente não conhece. Nós temos, nessa última Expo Noivas que teve, eu conheci uma pessoa que mora ali naquele condomínio Vila Romana, que vai indo para Capivari ali, que ele faz. Ele tem um alambique artesanal que está fazendo cachaças maravilhosas e num acabamento fantástico. Nós temos um produtor, inclusive, de vinho aqui em Salto, que a gente acabou descobrindo também. Tem muitos talentos que precisam ser valorizados. Né? Uhum. E de repente você traz assim. Isso me deixa muito irritado, às vezes. Né? Você traz um vinho de Tu, por exemplo, né, para ser vendido aqui, né? E você tem um produtor aqui. Isso. Né? Isso é um exemplo. É uma questão só, de, né, descobrir realmente. Descobrir. O Ney, nós tivemos também a oportunidade de conversar com uma das nossas artesãs, muitos anos aqui. Hoje ela foi contratada, atualmente ela foi contratada para treinar pessoas na Itália. A equipe da Cidade Ativa Online, que esteve comigo lá, teve o prazer também de entrevistá-la. A gente também pretende trazê-la aqui, né, para mostrar o trabalho. Ela desenvolve um trabalho com bucha vegetal. Uhum. E já foi o trabalho dela, já serviu de ornamento para Natal aqui na cidade. Todinha a Rua 9 foi ornamentada com o trabalho dela. Descobriram ela, vieram buscá-la e hoje ela faz esse trabalho. Inclusive, acho que daqui 2 meses ela foi contratada para dar uma grande oficina na Itália. Os meninos aqui, os diretores aqui conseguiram fazer uma entrevista com ela durante o evento desse final de semana. Ó, tem gente perguntando. O Alex Duarte, né? Boa noite. Vou levar meu filho, vai trazer o filho aqui para Salto. Olha que legal. Jéssica Lins, eu amo dança, muito bom saber desse festival. Então, Jéssica Lins, é só entrar no site www.saltodance.com. Olá, a Débora Costa, ela não sabia do evento de danças da nossa cidade e diz que deveria divulgar mais e trazer para o Embu das Artes também. Vamos?
Vamos, Ney. Em Embu das Artes tem um festival legal lá, que eu conheço lá. É. Tem um festival muito legal. Mas a gente vai divulgar, vamos fazer isso aí, vamos divulgar. Débora, é só entrar, www.saltodance.com, e lá no contato você bota o teu telefone que eu entro em contato com você, pode ficar tranquilo. O José Vabadu nos cumprimentando, boa noite. Boa noite. Vamos finalizar então, Ney? Vamos dar continuidade, finalizando, na verdade, né? Sim, a claro. Gente vai aí... Ney, você quer... É assim, finalmente fica livre, você quer fazer alguma colocação, algo que a gente não abordou, você gostaria de colocar? Não, acho que está tudo okay. Legal, né? Quer fazer... Gostaria depois de deixar os telefones, tal, aquele negócio para entrar em contato, né? Pode fazer, então. Então, o contato o meu telefone para contato é 11, né? 95-795-4545. Tá aí embaixo, né? Aí embaixo tá CIA e aí tá legal aí, né? As redes sociais é Claudinei Bravo, um V, tá? É Bravo. Aí é só entrar lá. É engraçado que tem uma né, o irmão é Bravo. Era Rony Brabo. É, eu explico isso para você, né? Na verdade, a família é Bravo. A família, quando veio do País Basco, é Bravo, né? Acabou descendo metade aqui, metade foi pro Chile, goleiro do Chile, por exemplo, meio parente meu. Mas aí, o meu avô, quando foi registrar o meu pai, eu acho que não sei quem que estava meio no fogo lá, mas registrou como Brabo, né? Mas o meu avô é Bravo. E aí todo mundo, eu sou Claudinei Brabo, mas aí todo mundo me chama de Ney Bravo na cidade, né? Uhum. Então acabou ficando Ney Bravo e Claudinei Bravo, né? É isso mas aí. Mas é só colocar na rede social Claudinei Bravo e vai aparecer lá essa cara feia aqui, ó, vocês já... Né? E aí é isso aí, e eu acho que é entrar no site e botar o contato lá, a gente responde, não tem problema nenhum. Tá certo. O Ney, agradecer, viu, a sua participação. Vocês precisando de alguma coisa, tá? É só me dar para falar, me chamar, que a gente vai ajudar vocês, inclusive na produção de alguma coisa aqui. Opa, olha lá, que legal, viu? Ô Ney, me ajuda ali, ó. Vamos fazer esse povo compartilhar, se inscrever, para poder participar do sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online, né? Um cruzeiro de 7 dias para o Caribe com direito a um acompanhante. Tem que se inscrever no canal do YouTube do Cidade Ativa Online, ativar o sininho para receber as notificações, ok? Tá, e vamos concorrer. Sim, claro. Certo? Tá, vamos ver se a gente vai para o Caribe. Quem sabe, né? Todos nós aí. Nós, então, agradecemos a todos os internautas que participaram. O nosso convidado especial da noite de hoje, o Claudinei, carinhosamente conhecido como Ney, né? E tenham todos uma ótima noite e esperamos vocês aí nas próximas programações. Obrigado.